os ministros do Supremo Tribunal Federal formaram maioria para a realização da Copa América aqui no Brasil. Quem está acompanhando de perto, tem todos os bastidores, é a colunista Carolina Brígido, e é com ela que eu falo agora ao vivo. Oi, Carolina, tudo bem? Boa noite para você. A gente estava aqui na expectativa, Olá, né? Desde cedo para a saída desse resultado. Agora, nem todos os ministros votaram, mas a maioria já foi alcançada, né? exato. Dos 11 ministros do Supremo Tribunal Federal, seis já votaram no sentido de rejeitar as ações que pediam o fim da Copa América, que pediam para a Copa América não ser realizada no Brasil, e com isso vai ser realizado, os jogos vão ser realizados. É o seguinte, a decisão foi tomada. Não foi assim, a gente quer que a Copa América aconteça. Não foi assim. Vou tentar explicar de uma forma mais didática. As ações que entraram, que o PSB entrou e uma associação de metalúrgicos entrou no Supremo Tribunal Federal, é um mandado de segurança. Esse tipo de ação, ele serve para questionar o presidente da República. Foi impetrado mandado de segurança contra ato do presidente da República. Só que a ministra Carmen Lúcia, que é a relatora, argumentou que os estádios, eles ficam sob a administração dos estados e dos municípios, e não é do governo federal, não é do presidente da República. Então, na verdade, foi uma decisão tomada por uma questão técnica, por uma falha do tipo de ação que foi impetrado no Supremo Tribunal Federal. Então, já tem seis votos nesse sentido, seis ministros, a ministra Carmen Lúcia, que é a relatora, e mais cinco ministros votaram nesse sentido, e o efeito prático dessa decisão é que fica liberada a realização da Copa América em território nacional. Agora, tem uma outra ação que está sendo julgada também, concomitantemente, que fala que nessa outra ação tem três ministros que falam que o governo federal precisa, e também o governo dos estados e dos municípios, onde vão ter os jogos, eles precisam apresentar um plano sanitário, um plano com medidas sanitárias para garantir a segurança dos jogadores, dos espectadores, né, do pessoal que vai ao estádio. Essa ação também não tem ainda maioria, só tem três votos, três dos 11 ministros votaram nesse sentido, e a gente está aguardando, porque esse julgamento não é um julgamento normal que acontece no plenário, não. É um julgamento que acontece no plenário virtual. O que que é isso? É um sistema no Supremo Tribunal Federal onde os ministros postam os seus votos, e esse julgamento sobre a Copa América está acontecendo ao longo do dia de hoje e termina meia-noite de hoje. Então, a gente tem que esperar até meia-noite para a conclusão do resultado. Uma das ações já tem a maioria e na outra tem só três votos no sentido de apresentar um plano sanitário para a realização da Copa América. Carolina, a gente pode dizer assim que os ministros do Supremo estão passando a bola, passando o comando para governadores e prefeitos. Eles têm que garantir, na prática, que há condições e, é claro, se responsabilizarem também, né? Até porque eles estão sediando um evento internacional. É mais ou menos por aí? Olha, a decisão foi técnica, na verdade, e os ministros não falam isso. Nos votos, eles todos falam que precisa ter muito cuidado, que as medidas sanitárias precisam ser obedecidas, que tem uma pandemia, que milhares de pessoas já morreram no Brasil e que esse evento precisa ser realizado com todo o cuidado possível. Mas a decisão mesmo, a parte dispositiva da decisão é só técnica. Fala só que a ação, esse tipo de ação não era a ação adequada para ser impetrada no Supremo para questionar esse tipo de ato. Então, é uma forma, eu diria, que o Supremo lava as mãos. Tipo assim, eu não vou tomar uma decisão no mérito sobre esse assunto, mas a prática, a consequência prática é que o evento pode acontecer, o torneio pode acontecer. Perfeito. Carolina Brígido, com todos os detalhes, nos trazendo aí informações para que a gente entenda como se deu na prática esse resultado. Lembro aqui a vocês que o Supremo, então, formou maioria para garantir a realização da Copa América aqui no Brasil. A Carolina trazendo os detalhes para a gente. Obrigado mais uma vez, viu, Carolina Brígido? Bom trabalho para você.